Hoje, Dia dos Namorados, vamos conhecer um pouco da história do nosso casal mais famoso, Oxum, Oxóssi e nosso príncipe Logonerdin, Oxóssi. Todas as vezes que ia caçar, aparecia na beira do rio para se refrescar, e todas as vezes Oxum o avistava e ficava a admirar tamanha beleza do caçador. No entanto, Oxóssi não gostava das mulheres do rio, Oxóssi gostava das mulheres das matas. Oxum perguntou a Exu, irmão de Oxóssi, como poderia fazer com ele se apaixonasse por ela. Exu falou que ela só conseguiria ficar com Oxóssi se tomasse um banho de mel e jogasse folhas em seu corpo. Então, Oxum assim fez, e no dia seguinte, quando Oxóssi se aproximou da beira do rio, avistou uma linda mulher das matas. Oxóssi se encantou e entre eles houve um romance por muito tempo. Certo dia, porém, Oxóssi percebeu a farsa de Oxum e, enfurecido, resolveu deixá-la. Foi então que ela, ao ver Oxóssi indo embora, gritou que estava grávida. Oxóssi ficou muito feliz e disse que queria criar a criança. Os dois fizeram um acordo e a criança passou a viver 6 meses nos rios com Oxum e 6 meses nas matas com Oxóssi. O nome da criança é Logonerdin, que se tornou o príncipe dos orixás. União das matas com os rios, Logonerdin é caçador e pescador, o orixá mais bonito e rico de todos. Texto autoria desconhecida. Venderson Tabaqueiro.